Tomar uma aguinha agora, que ninguém é de ferro. Vem uma água pra mim. Comer alguma coisa. Depois do dia todo, né? Só isso? Com gás? Vai ser bom. Comer um bolinho aí depois. Já tô na fraqueza total, mano. Muito obrigado. Boa gente. Ô, oh, que moça bonita, hein? Aqui é a Praia do Pompeu. Era um pescador antigo que tinha aqui. Ele que fez a fundação ali daquele porto ali, para pescar, botar bote, né? Aí ficou com Praia do Pompeu ali, Ele morreu, aí ficou eu ali no Gabi. Mas o nome Pompeu, tá? Sempre o nome dele foi. Ele está com o nome Pompeu. Praia do Pompeu. Finalmente cheguei na Praia da Gorda. Meu filho acha que gorda é porque uma gordinha veio aqui e ancorou na praia. Não, não é nada disso. Gorda porque tem uma fartura de pesca. Até hoje aqui tem bastante pescador. E uma característica aqui é esse manguezal, as bromélias. Ó. É de verdade, hein? Não é falso não. E aqui é muito preservado. É a única praia de Búzios assim que ninguém curte. Você não vê um turista aqui deitado, tomando sol, é muito selvagem aqui. A gente encontra urubu lá, comendo um peixe, tartaruga morta. Aqui é muito conservado, preservado. A natureza, a devastação ainda não chegou aqui. Espero que não venha tão cedo. É isso aí.
Cheguei! Finalmente cheguei na praia de Unas. Aqui que termina praticamente Búzios, porque lá é Unamar. Praia de Unas tem esse nome porque o rio Barra de Unas vem de lá, passa, ó. E vem aqui e encontra o mar. O mar e o rio se encontram aqui, ó. Bem pequenininho, mas é legal. Essa praia aqui é a primeira praia que o turista vê quando chega em Búzios. A característica dessa praia aqui é essa. Ela é um pouquinho rasa assim, a água meio turva, mas é limpa. A satisfação de correr é essa. É acabar e parar num lugar desse. Bonito. Você não vê ninguém aqui curtindo. Aí, apesar que tá venta muito aqui, mas muito gratificante saber que tem um lugar desse. Eu faço isso, essas corridas, essas caminhadas, esse desafio, que a vida é um desafio todo dia, para isso, para no final, só isso. Gratificante é ter esse final, olhar essa maravilha.